cabeça um pouco mais. Além da Friendzone. Fantástico. Excelente, Megan. Só pra... Não se esqueça de respirar. Não esqueça de respirar. O meu problema não vai ser a postura. Sua postura tá perfeita, mas precisa de um pouco mais de oxigênio. Pressão mais. Guerreiro 2. Isso aí, Sally. Pode relaxar um pouco. Olhe na direção do dedo do meio da mão da frente. Fantástico. Corrigindo a minha postura perfeita? É, não, eu tô só segurando a sua mão pra admirar a sua postura perfeita. Bem confortáveis? Guerreiro 3. Ótimo. Ainda perfeita. Perfeita pra quem não tá respirando corretamente. E se eu desmaiar, hein? Aí eu vou ter que socorrer você. E a sua... postura perfeita. Safado. Você já sabe. Levantei os braços. Agora ao lado do corpo. Levantei de novo. Assim tá ótimo. As mãos em direção ao coração. Foi muito bom, gente. Namastê. Namastê. Oi, Megan. Que tom de azul a gente tem que usar na apresentação? Ela acha que é azul royal. Eu acho que tem que ser lavanda. Lavanda não incentiva o cliente a comprar o último lançamento. E azul royal incentiva? Uhum. Tá. E por que vocês não juntam os dois e fazem uma pesquisa no escritório pra ver qual ganha, hein? Tá bom? Ótimo. Eu falei. Oi! Oi! Ai, meu Deus! O quê? Aí tem coisa. Peraí, não fala. Tá. Você quer me beijar ou tirar a comida do meu dente? Porque eu preciso do meu espaço pessoal, sabe? Jack pediu sua mão. Sério mesmo? Como você sabe tudo sobre mim antes que saia da minha boca? Eu sou sua melhor amiga, é o que eu faço. Mas e um momento da surpresa? Todo mundo merece um momento da surpresa. Mostra! Tá bem. A minha mão esquerda já parece mais pesada. E não é? Uau, como é que a aula de yoga dá pra pagar essa belezinha? É, foi da mãe dele. É lindo. Mas agora é sério, se você se casar antes de mim, eu vou te matar. Eu mandei fazer as lembrancinhas. Eu não tô com pressa, sabe? Eu quero aproveitar um longo noivado. Ótimo, porque o mês de março tá reservado. Você pode casar depois disso. Um mês inteiro? É claro. Não só sou uma mulher de muita mordomia, mas preciso de ajuda para tomar decisões. Por isso tem que ser com você. Tá bem, diva. Sou toda sua. A menos que eu fuja pra casar no mês de março. Hahaha. É tudo uma delícia, até que você tem que fazer cotação de DJs e de repente bate uma carícia. Tá bom, tá. A gente tem quase um ano pra conseguir um bom DJ. E agora eu preciso trabalhar, senão eu não vou ter dinheiro pra casar. Tá. Mais tarde. Ok. Ô, Megan. Uhum. A gente vai casar. Já chega, trabalho. Tá já bom, chega. Tá bom. Eu te amo. O quê? Eu disse te amo, Megan Libby. E futura Megan Porter. Você tá sendo ridículo. Eu amo a mulher mais maravilhosa da face da Terra, ela mesma. Ela sim. É toda minha. Tá bom, para. Eu também te amo. Tchau. Posso te ajudar? Oh. Você soube?
Soube do quê? O noivo dela morreu. Quê? É, foi no fim de semana. Peraí, você tá brincando, né? Não, morreu. O que aconteceu? Um acidente de carro? Não, cara, pior. Mataram ele. Ah, meu Deus. Como? Quer dizer, onde? Cada hora fala uma coisa. Tem gente que diz que foi tráfico de drogas. O quê? É, e tem gente que diz que foi só um assalto. Ele foi esfaqueado, tipo, muito. Ah, meu Deus. A Megan, como é que ela tá, você sabe? Pediu licença do trabalho. O que deixa a gente na mão de outro chefe, mas... sei lá, você sabe. Não, eu não sei. Eu não faço a mínima ideia, na verdade. Olha, sabia que eu vou ficar perdida sem você. Você vai ficar bem. Não vá. Eu não consigo ficar aqui. Eu sei. Vou ficar com saudade. Eu também vou ficar. Ai, por que você tá indo pra tão longe? Mas, ó. Pelo menos vai estar perto do casamento. Nossa, eu sou tão idiota, desculpa. Não, tudo bem. Eu tô tão, tão feliz por você. É só que ainda tá doendo. É, eu sei. Ei. Me liga. Toda hora mesmo. Eu ligo. Tchau, amiga. Tchau. Oi, Lloyd. Oi, Brooke. Megan? Isso é pra você. Quanta gentileza sua. Eu queria que você soubesse que... a gente vai sentir a sua falta. Obrigada. Eu posso te fazer uma pergunta? Pode. O que você vai fazer agora? Vou terminar as malas. Depois pedir alguma coisa pra comer, eu vou embora bem cedo amanhã. Eu posso te convidar pra um drink? Não significa nada, eu só... os últimos meses devem ter sido difíceis pra você e eu queria que você soubesse que vai ter sempre amigos aqui. Eu não sei, eu... é, eu entendo, eu só pensei que... ah, sei lá, eu só pensei que seria legal você ir embora com uma boa lembrança ao invés Sabe de... Sabe de uma coisa? Tá. Acho que um drink com um amigo vai ser o ideal para eu poder me despedir. Ok. Só me dá 2 segundos. Tá bem. E aí, eu me mudei pra cá. Ai, meu Deus, me desculpa, tá? Eu fiquei falando de mim a noite inteira. Não, foi legal. É bom te ver sorrindo. Você tem estado tão triste.
Ótimo, Lloyd. Tá bem animador. Pode me bater. Não, não. Tudo bem. É só que... ninguém te prepara pra isso, sabe? A gente tava pra se casar. E eu amava ele. É tão... o luto é tão... confuso. Exato. Quando meu pai morreu, eu... eu não sabia o que sentir. Numa hora eu tava bravo e um minuto depois eu tava chorando. Não tem manual, não tem regras, nem... aviso. É. O luto é difícil. E... você ainda tá com muita dor, mas... pela minha experiência, eu sei que vai passar. E o tempo realmente vai curar, mas... precisa ter paciência. É muito bom conversar com você. Obrigado. Com você também. Obrigada. Com licença, posso tirar uma foto? Claro, tá. Ótimo. Se vocês quiserem, posso imprimi-las. Obrigada. Ótimo. Valeu. Ai, eu nunca compro essas coisas. São muito... caríssimas, né? Exato, é. Mas eu acho que dessa vez dá pra abrir uma exceção. Obrigado. Pelo quê? Pelo nosso jantar de hoje à noite. Por que que a gente nunca saiu antes? É que pessoas tímidas geralmente não são muito propensas a sair. Bom, você tá indo muito bem nesse humilde jantar. Por que você não tem namorada? E acho que eu nunca vou ter. Ah, e por que não? Eu não tenho lábia. Ai, que bobo. Não, eu... olha, vou te dar uma dica pra vida. A lábia pode até te fazer beijar, mas nunca casar. Sério? É, tô te dando uma dica de ouro aqui. Ah, não. O que você tá olhando? Tô te avaliando. Objetivamente. Quer ouvir? Eu acho que sim. Eu não consigo me avaliar sozinho, né? Ok, então. O negócio é o seguinte, Lloyd. Você é bonito. É interessante. Mas não sabe disso. É, viu? Você é um nerd, eu sei. E você é assim por dentro e por fora. E isso tá até na moda. É sério? É, com certeza. Um intelectual hipster. Você só precisa de um empurrão na direção do hipster. Então você acha que eu sou o típico nerd? É que você tem que usar isso ao seu favor. E olha, olha, vem cá. Posso. Rapidinho. Pronto. Já tá muito mais hipster agora. Ótimo. Agora, será que você quer ser minha personal stylist pro resto da vida? Obrigado. Não, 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 não. Cavalheirismo ainda existe, pelo menos pros meio hipsters. Existe mesmo. Eu devia parar de usar esse anel, né? Ei, ei. Tá tudo bem. Como eu te disse, o luto leva tempo. E também tem lembranças que podem vir à tona quando menos se espera. Ah, é. É mesmo, né? Estariam interessados em comprar a foto impressa? Ah, não. Sim, vou levar duas. Bem. De presente pra você. Obrigada. Não tem de quê. Vamos ver. Mamãe vai amar isso. Vai amar. Bom dia, meu bebezinho. Como você está hoje?
Lloyd. Vem, filho. Café da manhã. Mãe. Vem, querido. Ai, olha só. Quem é a menina bonita? Minha namorada. Você. Que emocionante. Olha só. Espero que ela seja como você. É uma menina de sorte, não é? Ai, que bom, filho. Tô feliz por você. Ei, qual é, mana? Hora de sair do casulo. Kate. Não, eu decido o que vamos fazer à noite. E não vai ser ficar em casa vendo reality show na TV. Tá, mas só se você vier correr comigo antes. Eu odeio correr. Mas se você vai sair comigo, tá bom. Você é uma tirana. É, eu sou. Mas você me ama. Amo mesmo. Vamos. Tem que ser agora? É, vamos agora mesmo. Vamos. Tá. Corrida, eba. Você disse que ia parar nos 5 quilômetros. Você é muito malvada. Vamos lá, assim você quebra o seu recorde. Meu recorde era correr com dificuldade para pegar um ônibus, um paciente, ou comida na geladeira durante o comercial. E eu ainda te acho uma pessoa bem malvada. Megan? Lloyd? O que você tá fazendo aqui? Eu me mudei para cá. Ah, isso é incrível. Que mundo pequeno. É mesmo. Arranjei um emprego melhor e pensei, por que não? Hora de mudar de cidade, então eu vim pra cá. Que loucura. Bom, você tá ótimo. Obrigado. Foi uma amiga que me deu umas dicas de moda. Olá, eu tô aqui também. Oh, desculpa. Lloyd, essa é minha irmã Kate. Kate, esse é o meu ex-colega? Oi. Olá. Não, ficou estranho. Esse é meu amigo, Lloyd. Bom, então, Lloyd, amigo da Megan, eu te agradeço eternamente por me salvar de um ataque do coração. Não tem de quê. Eu mesmo socorro quando eu tô sendo perseguido. Viu? Obrigada. Uma pessoa normal. Obrigada, Lloyd. Isso aí. Sedentário de plantão. Isso. E onde você tá trabalhando agora? Uma empresa que pertence à rede Bosch Associada. Que legal. Estão indo muito bem desde que expandiram as vendas para o consumidor final. É mesmo, né? Ah, blá, blá, blá. Tecnologia, tecnologia. São dois nerds. Ah, eu peço desculpas pela minha irmã. Ela fica meio irritada quando tá suada. E ela ainda tem videocassete. Eu tenho mesmo. Sou retrô. Eu também já tô verde de fome. Maggie, vamos? Tá bom. Eu vou levar ela pra casa e vou dar comida pra ela. Mas a gente devia sair um dia desses. Sério? É, seria ótimo. Eu ainda não conheci ninguém por aqui. É, pega, salva o seu número. Quando der tempo, te mostro a cidade. Eu ia adorar. Certo. Vou deixar vocês voltarem pra corrida. Prazer em te conhecer, Kate, amiga sedentária. A gente se vê por aí, Megan. A gente se vê. Vem. Oh, meu Deus. Vamos. Não, eu vou andando. Vem. Anda! Vai, vai, você consegue! Para, eu te proíbo muito mais! Para! Mãe, tá chegando. Eu tô sentindo. Verdade? Eu mal posso esperar pra que você conheça ela.
Ela não tá mais usando o anel de noivado. Oh? Você acha que ela está pronta? Sim, mãe. Ah. É agora. Ela vai aceitar seu amor. Sim. Eu te falei. Falou. Você estava certa, mãe. Ela é tudo pra mim. With your pretty hair, got me looking over there at you, 'cause I can't get enough of your eyes. Nossa, tem um monte de cara gato aqui. Você tem que confiar em mim. Ok. Ok, tá. Pera, olha. Ele. Não, olhar evasivo. O quê? Eu não gosto. Ok. E ele? Ah, não. Muitos cachos. Você tá impossível. Você... Uau, tá. E ele? Uau, hein? Eu já volto. Já volta da onde? Fica sentada aí. Não, Kate! Oi. Oi. Tudo bem? Tudo ótimo. Se você não é um psicopata disfarçado, será que minha irmã pode te pagar um drink? É, eu não sou. E ela pode, com certeza. Bela resposta. É, tá bom. Oi. Oi. Posso pedir mais um? Você quer tomar o quê? Eu pago. Tem um minuto? É um grande dia, eu tenho até três. Perfeito. Logo teremos aquela reunião com o McFeely. Quero que você apresente. Sério mesmo? Digo, obrigada. Claro. Vai dar muito trabalho. Posso dar conta. Excelente. Vou te falar. Você arrasa como uma rockstar. Eu tive muita sorte que você foi transferida pra cá. Nem precisa falar. Não ia caber nos 3 minutos. Quer saber? Por que não sai mais cedo hoje? Você vai ter muito trabalho nas próximas 2 semanas. Não precisa pedir 2 vezes. Então, até amanhã. Logo cedo. Com certeza. Oi, e aí? Vem da pressão do Sr. Goldstein. Se você não fosse malvada, você seria linda. Olha como fala. Tá muito galanteador. Por que você tá me ligando? Você nunca me liga da prisão. Eu ganhei folga pra essa tarde. Por bom comportamento? É, tipo isso mesmo. Tem chance de você sair comigo hoje à noite? Ai, não dá. Eu sou assistente na cirurgia de um senhor de 88 anos. Eu sei que você tá com inveja. Tô mesmo. Quem tá com inveja? Ah, os meus pretendentes, Sr. Goldstein. O senhor já tem a minha cabeça e meu coração. Tá andando mesmo ou só brincando com a cadeira? Eu já falei. Se você fosse boazinha, seria uma belezinha. Ah, o senhor me ama. Nada. Por que você não ligou pro Chris? Ele tá trabalhando num congresso. Ah. Ok, bom. Divirta-se passeando pela cidade. Pense em mim, limpando o cálculo renal até tarde. Oba. Do que o senhor tá rindo? De você? Olá. Olha, eu tô saindo mais cedo hoje. Será que você não quer, sei lá, andar pelo parque ou comer comida chinesa? Com certeza. Eu posso te encontrar no lago. Eu soube que eles fazem o melhor macarrão asiático daqui. Faz tempo que eu quero vir, mas a Kate tá sempre no trabalho. Gostou do sorvete? Gostei, até babei. Podemos ir juntos nesse restaurante. É perto, não é?
é numa esquina ali. É verão daquela esquina, bem perto, né? Que bom. Eu adoro comida chinesa. Que ótimo que você gosta de comida chinesa. Um brinde à melhor companhia da tarde. Saúde. Ai, eu precisava disso. Tem sido bem ruim no trabalho. Eu fico feliz em poder ajudar um pouco. Sente falta do outro trabalho? Às vezes. Eu tinha muito mais liberdade no outro, mas não tinha como crescer. É. Aqui eu posso crescer, mas o meu chefe é meio idiota. É só matar ele? Eu devia matá-lo. Essa foi a tarde mais divertida que eu tive desde que eu me mudei. Ai, a tarde mais divertida que eu tive desde que você se mudou. Ai, meu Deus, eu tô bêbada. Ainda bem que eu moro a 2 quarteirões. Onde você mora? A 2 quarteirões? Obrigada. O quê? Sério? Não. 3 quarteirões. Ah. Obrigado. Não. Cavalheirismo ainda existe. Megan. Ai, por favor, eu insisto. Foi muito legal ter alguém com quem sair hoje. Tá bom. Oh, não. Por quê? Eu... A sorte só vem se alguém te entrega o biscoito. Tá bom. O que foi? Você é supersticiosa. E daí? É estranho? Não, é uma gracinha, na real. Oh. Ah, só um segundo. Oi, meu bem. Ah, sim, na verdade eu tô com meu amigo Lloyd. Eu posso te ligar daqui uns 10 minutos? Tá bem. Vê se descansa. Tchau. Outro amigo? Namorado, na verdade. Eu achei que estivesse de luto. Eu tô, mas é... Não sei, já passou um ano e eu tô pronta pra tentar. E o Chris é muito incrível. Que ótimo. É, acho que você vai adorá-lo. Por que não saímos os 3 um dia? Isso seria ótimo. Mal posso esperar. Te trouxe comida chinesa. Não diga que não penso em você. Sobras ou compra pra mim? Eu tava pensando em você quando pedi pra embrulharem as sobras. O Chris se divertiu nesse lance do trabalho? No congresso? Eu não sei, eu vou ligar pra ele. Mas com quem você saiu? Com o Lloyd. Meu colega do antigo trabalho, lembra? Você conheceu ele outro dia. Os 2 sedentários. Ah, é. Ah. E ele parece meio solitário. É, ele tava me contando que não conheceu muita gente. E eu já percebi que você não tem muita vida social, então... Tá falando sério, Meg? Eu tenho tempo pra namorar? E eu fui pedida 2 vezes em casamento hoje. Ah. Eu devia trabalhar com ortopedia em vez de geriatria. Eu só tô dizendo que vocês podiam sair juntos um dia. Ele não conhece ninguém na cidade. Meg! Eu lavo suas roupas por 1 semana. Você sabe qual é o meu ponto fraco, né? Tá, lava por 1 mês e eu saio com ele. Ok, trato feito. Isso! E foi aí que ela virou o caiaque. Ai, eu soube no momento que eu fiquei presa lá que não ia dar certo de jeito nenhum. Olha, eu não sou um grande nadador, mas vamos dizer que eu cheguei lá primeiro. Ele salvou minha vida. É? Em 1,5 metros de não. Água. Acho que minha piscina é mais funda. Ah, nem vem. Era uns 3 metros de profundidade. É uma história fofa, mas não quero ouvir de novo, tá, gente? Ah, qual é, Kate? Bom, mas e então, e você? Eu achei a história boa, meio longa, mas... O quê? Não, quer dizer, como você tem estado? Bem... Ah, o Lloyd tá sendo muito modesto. Ele já tem um trabalho, uma casa e já conhece 2 lugares legais pra jantar? Peraí. Quer dizer, então, que você não se mudou pra casa da sua irmã por 3 meses e depois nunca mais foi embora? Quem faria isso? Corta essa! Você adora que eu more aqui! Eu adoro que você pague metade do aluguel. Ah, não. 70%. Bom, você tem um emprego melhor. Faz mais sentido. Ok. Então, Lloyd, a Megan me disse que você trabalha com informática? Eu sou o programador. Ah, então você conserta computadores? Não o hard drive, mas se o software tem problema, eu posso ajudar. Então, eu vou precisar dos seus serviços, porque o meu computador me odeia mesmo. Não, ele não te odeia. Ele só é muito ultrapassado. O Chris foi o único da faculdade de direito que se negou a usar um laptop.
Ah, eu me dei muito bem com a minha caneta e o meu caderno. Oh, você não tava usando a sua caneta tinteiro? Ah, você ia adorar a minha caneta tinteiro, sabe? Com pluma e tudo. Eca, tá, gente, deixa isso pro casamento. Que casamento? Ah, da Brooke. Ela vai casar numa vinícola perto da praia. Claro, é... Brooke. É, e não poderia ser em melhor hora. O Pete conseguiu dobrar minha carga de trabalho. Ai, ele é tão idiota. É, rei dos idiotas. Ele é mesmo. Monopolizou seu tempo desde que você entrou lá. Eu nem a vi essa semana. É, e não vão me ver mesmo. Estamos pra começar um novo projeto e eu quero só ver. Estou prestes a desaparecer. Então vocês e esse jantar são a minha despedida da alegria e da liberdade. Obrigada. Saúde! Saúde. Tenho orgulho de você. É isso. Obrigada. Parabéns, amor. Valeu. Alô? Oi, mãe. Oi, filho. Que saudade. Muita saudade, mãe. Já encontrou trabalho? Ainda tô procurando. E sua namorada? Tá bem. Muito bem. A gente teve um jantar incrível hoje. Ah, você precisa de tempo. As mulheres são românticas. Não fale que a ama. Mostre o seu amor. Lembre-se, filho, amor é uma... Uma ação. Eu sei, mãe. Eu sei. A mesa da venda fica no fim desse corredor à direita. Ótimo, obrigado. Oi, sumida. Lloyd? Você esqueceu? Ai, droga! Não, digo, sim, eu... Ai, eu esqueci. É que o dia tá muito louco hoje. Relaxa, era só um almoço. Mas ainda dá tempo de comer alguma coisa. Eu sou uma idiota. Desculpa, não dá mesmo. Mas eu prometo te recompensar. Meu chefe tem dificultado as coisas. Eu refiz essa planilha 3 vezes e a apresentação é semana que vem. Não se preocupa. Fica pra próxima. Tá bem. Ô, Megan. Sim? Ah. Eu não sabia que estava com tempo pra conversar. Pensei que... Eu tô fazendo. Que bom. Vou te deixar trabalhando. Eu vou almoçar e espero ver sua revisão quando eu voltar. Tá bom. Me liga quando puder. Claro, tá bom. Precisava disso. Quero que esse momento dure pra sempre. Eu não quero voltar pro trabalho. Não. Não fala de trabalho. Você me prometeu. Mais 2 dias. Só mais 2 dias. Eu literalmente só penso nisso. Mesmo? Porque eu diria 7 dias. Por quê? Nosso fim de semana. É mesmo? Só mais 7 dias. Nossa, eu te amo. Ai, meu Deus, eu estraguei tudo. Será que eu fiz algo errado? Eu falei de repente, foi sem pensar, mas eu... Eu não quero voltar atrás, ou... Eu também te amo. Basicamente, nós acreditamos que o nosso produto vai aumentar as vendas ao consumidor, mas também vai inserir a empresa de vocês no mercado industrial. Um mercado que até hoje foi inalcançável devido aos preços internacionais, mas que agora vocês vão poder cobrir.
É o momento certo para a compra certa. Essa foi uma apresentação perfeita. Era exatamente disso que a gente estava falando. Ah, meu Deus. Foi maravilhoso. Você foi maravilhosa. Obrigada, eu me sinto ótima. Sabe o que isso significa? Uma promoção? Muito cedo. Significa uma longa e estável parceria com essa companhia. Isso é fenomenal. Vamos comemorar, então? Ah, sabe, eu tenho que ir pra casa. Tá, mas a gente devia sair pra tomar um drink. A gente pode discutir seu potencial na empresa. Com certeza. Podemos falar disso lá no escritório. Qualquer dia no almoço. No escritório. Quer carona? Ah, não, obrigada. Eu tenho meu carro. Megan! Sim? Ótimo trabalho. Assim que eu voltar de Seattle, a gente se fala. É só um vírus. Não é grave. Vai ser bem simples de limpar. Sério? Sorte a minha que o amigo novo da Megan é técnico. Muita sorte. Então, eu programei o drive para avisar no caso de acontecer de novo. Vai aparecer uma tela de alerta e vai dar para limpar o vírus antes de prejudicar. Você é uma boa pessoa. Eu sei. Obrigado. Sem problemas. É meu trabalho. Bom, é impressionante. Tá, você precisa de quantas blusinhas pretas no fim de semana? 7. Além do seu vestido horrível de madrinha. Ai, horrível. Esse vestido não fica bem em nenhum tipo de corpo. Sabia que, na verdade, a Brooke odeia as madrinhas? Só vai precisar de pijama. Mas quem sabe, você nem chegue a usar. Piscadinha. Tá bem. Tá, duas blusinhas, tênis e shorts. Roupa do casamento e pijama. Eu sou enfermeira, eu sei. Vai por mim, o Chris não deve nem ter começado a fazer a mala. Essa é minha. Deixa. Ah, tá. Valeu. Mas você nem pediu. Eu não preciso. Eu adoraria ter a sua habilidade com tecnologia. Bom, é só uma questão de tentar. É só não deixar o medo impedir de você ter o que quer. Claro. É, eu não tenho esse problema com nenhum outro aspecto da minha vida. Só computadores. Se quiser que eu escale uma montanha ou convença um cliente, é comigo mesmo, cara. Mas sério, tecnologia... Bom, nem tudo pode ser facilmente conquistado na vida. Eu não quis dizer que... Não, isso... Eu não quis dizer isso. É... Eu não quis dizer que... Que seria fácil. Eu preciso ir. Peraí um pouco. Ei! Peraí um pouquinho. Eu te ofendi? Não ofendeu. Tá tudo bem. Eu só... Deixa pra lá. Eu tenho que ir. Ok. Olha, eu tenho que consertar o telhado hoje mesmo. Então, obrigado. De nada. Até mais. Até. Vinho? Já são 6 horas? No Paraguai. Obrigada. Uhum. Bom, e nas notícias do dia? Eu falei pro Chris que eu amo ele. Você ama? É claro. Que pergunta estranha. É, eu sou uma pessoa estranha.
Ai, eu tô feliz por você. Uau, faz tanto tempo que eu não me apaixono. Você vai. Vai se apaixonar. Você é tão bonita e tão inteligente. É uma maldição. Mas e o Lloyd? Sério? Não. Por que não? Ele não faz meu tipo. Achei que o seu tipo era qualquer bípede. E é, com outras características, tipo humor, emprego. O Lloyd tem emprego. É, mas não. Eu acho que vocês seriam... Tá, Megan, chega. Eu sou uma mulher adulta e posso escolher meus pretendentes. Pretendentes? Sério mesmo? E você vai passear com eles de carruagem por uma praça? Você esqueceu de mencionar o meu lindo leque. Falando nisso... O que um leque tem a ver com a roupa? Porque eu vou ficar me abanando enquanto você lava minha roupa. Viu a relação? Não vi. Eu já vou lavar, tá? Megan, você ficou 3 dias de folga, como não teve tempo de lavar a roupa. Eu tava descansando, a gente fechou um grande negócio. Como é que tá o rei da molação? O Pete? Uhum. Eu não tenho ideia, ele foi pra Seattle depois que a gente acabou a reunião. E quando os gatos saem... Os ratos fazem o quê? Lavam a roupa da irmã! Ai, que nojo! Ah, não é tão... Ah, é nojento. Foi nojento. Desculpa. Favorito na infância. Meu também. Tantos quartos. Eu brincava que a gente morava numa cidadezinha do interior da Inglaterra. Tipo nas Crônicas de Nárnia. Mas toda vez que eu abria um guarda-roupa, só tinha casaco cheio de mofo. Nenhum leão falante ou bruxa má. Um dia eu vou comprar uma casa vitoriana como a da vovó. Consertar? Deixar meus filhos brincando por todos os quartos? E sua irmã solteirona, Kate? Não esquece de mim. Tá bem, você vai ter sua própria ala. Não conheço o número. Não, é do hospital. Melhor atender. Alô? Ah, ai, meu Deus! O que aconteceu? Eu caí. É uma palavra muito engraçada. O que é que tá acontecendo? Ele recebeu morfina pra dor. Parece que ele teve um acidente com uma escada e caiu feio. Ai, meu Deus, amor, eu sinto muito. Nossa, tem alguma coisa que eu possa fazer? Tem. Sabe aquele filme que a gente viu com... Que tem a cadeira na água que faz splash e fica dançando. Você quer dançar, Megs? Uhum. Ok, pode se preparando pra usar aqueles pijamas lindos. Megs. Você é bonita. Obrigada. Uau. Talvez ela entenda. Ela nunca que vai entender. É da Brooke que você tá falando. Ela ficou sem falar com você porque faltou num aniversário. E nem era um aniversário, tipo, importante. Era 26 anos num bar. No casamento? Ou você vai, ou já era. Ai, por favor, vem comigo. Eu iria, mas eu não posso. Eu tenho plantão no sábado e é pra cobrir o plantão do... Eu não posso, porque não dá. Mas eu vou cuidar do Chris pra você. E usar só a metade das suas roupas. Ai, eu odeio ir em casamento sozinha. É tão deprimente. E a hora do buquê, então? É brincadeira, né? Preciso de alguém pra rir daquelas mulheres comigo, senão vou me tornar uma delas. Eu posso quebrar a perna, eu vou quebrar a perna. Não, já sei. O quê? Você vai? Não, mas você pode levar seu amigo. O Lloyd? É, por que não? É óbvio que ele tá muito solitário. Tipo, uma viagem de fim de semana, ele aceita na hora. Mas não é estranho convidá-lo pra um casamento, viajar com ele? Não, eu acho que vai ser perfeito. Tipo, você gosta de sair com ele e... Talvez ele goste de alguém no casamento, sabe? Os casamentos ficam cheios de gente desesperada. Talvez ele tenha sorte, aí você me deixa em paz com meus pacientes geriátricos e meus futuros gatos. O que é muito mais divertido do que parece agora. Kate, onde você tá? O rei do trabalho escravo sumiu e não sei se eu tenho que ir pro trabalho hoje. Liga pra mim.
Oiê. Oi. Espero não estar interrompendo nada. Não, na verdade eu tô indo visitar o Chris no hospital. Por quê? O que aconteceu? Ele caiu da escada ontem e quebrou o braço e a perna. Ah, eu sinto muito. Que péssimo. Eu posso te ajudar em alguma coisa? Na verdade, pensando bem, você iria num casamento? Oi, filho. Oi, mãe. Como estão as coisas com a Megan? Finalmente tá acontecendo. A gente vai viajar no final de semana. É agora, eu sinto. Grandes gestos, amor. Faça algo que ela nunca esqueça. Tá bom, mãe. Eu acho que eu tenho um plano. Ok, eu vou cuidar do Chris todos os dias, mas eu não posso prometer que eu não vou publicar os delírios de morfina dele nas redes sociais. Obrigada. Não pelos vídeos, mas por cuidar dele. Ah, e se ele falar com sotaque engraçado, pode filmar, tá bom? Ok. Valeu. Tem certeza que tudo bem eu viajar? Eu sinto que é errado e que eu devia ficar aqui. O quê? Tá tudo bem. Não tenho o que fazer aqui, exceto eu trabalhar muito, ver seu namorado delirando e perder sua melhor amiga. Vai lá, divirta-se, relaxa. Tá bem. Você tá certa. Você tá bem? É, tô ótima. Só... toma cuidado, tá? Uhum. A galera dança que nem louca em casamento. Cuidado com alguma cotovelada. Só acontece comigo. É, sim. Tchau. Me liga e escreve todos os dias, eu tá? Eu ligo. Eu não tenho eu vida. Eu sei disso. Olá. Oi. Obrigada. Tô ansioso, vai ser ótimo. Eu também. Ah, deixa que eu abro. Ah, obrigada. Muito gentil. Later. Ai, eu não consigo acertar a nota. Não consegue, mas gostei do entusiasmo. Você, por outro lado, Sr. Monroe, tem afinação perfeita. Ah, eu era do coral da escola. Ah, agora entendi. Seus pais te colocaram no coral pra você ficar virgem. Ah, me desculpa, era brincadeira. Não, tá tudo bem. Minha mãe me colocou na computação pra ter amigos inteligentes e no coral pra cantar pra ela à noite. É uma história bem fofa. Mas e o seu pai? Você comentou que ele faleceu. Você se lembrou? É claro. Não existe um manual pro luto. Sabe as palavras de um sábio homem. Obrigado. Se eu estiver me intrometendo, pode avisar, tá? Não, tá. Tá tudo bem. Meu pai sofreu um acidente quando eu tinha 10 anos. Que tipo de acidente? Se você não se importa de dizer, pode me avisar mesmo se for demais. Sem problema, sério. Você é curiosa. É legal. Eu encontrei ele, ele caiu da escada e quebrou o pescoço. Foi horrível. Meu Deus. Com 10 anos? Deve ter sido terrível pra você. Minha mãe me criou sozinha desde então. Ela tem sido uma mãe e um pai pra mim. Que ótimo. Eu adoraria conhecê-la. É mesmo? Claro. Você também gosta do cheiro do mar? Eu acho que a gente deve estar perto. Ah, olha, estamos mesmo. É o hotel. Chegamos! Yay! Oi! Oi, amiga! Oi. Oi! Você tá maravilhosa! Não tô? Faz dias que eu tô numa dieta líquida pra caber no meu vestido. Esse é o famoso Chris? Oi. Ah, não, na verdade ele é... Pera, eu te conheço. Você é o técnico. Lloyd Murrow. A gente trabalhava junto. Isso, isso. Oi? Sim. Por que que você veio? Cadê o Chris? Ai, é uma longa, longa história. Plim, me deve um café. Tá, pera. O Chris quebrou a perna e o Lloyd veio aqui pra me salvar, pra eu não ter que interagir sozinha com a sua família. Então tá bom. Obrigada, Lloyd, por trazer a minha amiga até aqui. Porque eu a mataria se ela não viesse. É pra isso que servem os amigos.
Eu pego. Ah, ok. Tá brincando comigo? De jeito nenhum que eu vou nesse jantar sóbria. Você sabe que a minha mãe vai estar lá, né? Ó, oh, bora beber. E você e o Lloyd? Tá rolando? Não, nada demais. Plim, me deve um café. O que foi aquilo? Super fletando. Ah tá, só se for na quarta série. Ai, na defensiva. Você tá delirando, né? Ai, fala sério. Então, o Lloyd. Pera, quem é o Lloyd? O nerdinho. Ah, bem gatinho. E bem solteiro. Ah. Ele é só um amigo e eu vim graças a ele. Na real, se você gosta de caras intelectuais, pode deixar ele como opção. Ah, com certeza. Pelo menos pra hoje à noite. Ai, sim, por favor, toda ajuda é bem-vinda. Então tá bom, um brinde ao Lloyd, que vai transar. É isso. Eu tô contando com vocês, minhas garotas. Façam isso pela gente. As comprometidas, as condenadas, as presas. Um brinde à prisão. Delicioso. Ai, temos que ir. Vamos lá, lá embaixo. Mal passo. Ai, vou comer o vestido. Vamos, vem. Tão animada. Vamos ver. Vamos lá. Dá pra acreditar na sogra da Brooke? Eu digo... Peraí, então você não gosta que perguntem a sua idade e estado civil 4 vezes durante o jantar? Ai... Nossa, foi muito constrangedor. Ainda bem que ela mudou de assunto pra... Zander III. Inacreditável. Tá casando com o terceiro. Isso é tão triste. Não é? Ainda bem que ele tem um passado mais triste na faculdade. Ele fez a sua idade parecer uma bobagem. Ai, você é ótimo. Obrigado. Não, é sério. Não tenho muitos amigos que... E eu não tenho amigos. O que eu quis dizer é que eu não tenho muitos amigos com quem conversar. E é muito, muito bom falar contigo. Megan, eu... Ai, meu Deus, tá sentindo isso? É Jasmine. Me lembra do tempo que a gente passava o verão na casa da minha avó. A Kate e eu estávamos lembrando de como era especial na casa da minha avó. É mesmo? Me conta aí. Tá bem. Era uma casa vitoriana, com um pé direito alto e telhado inclinado. Ai, era mágico. E foi nessa época que eu decidi que queria criar os meus filhos numa casa desse jeito. Eu tenho uma. O quê? Casa vitoriana. Não é grande, mas é nesse estilo, vitoriano. Telhado inclinado e tudo mais. É linda. É mentira. Mentira nada. Sério. Bom, vou descansar um pouco pra amanhã e também preciso colocar a dentadura de molho pro grande dia. Se você quiser, eu me caso com você pra senhora Manners ficar quieta... O quê? Nada. Cuidado aí, vovó. Vamos pra casa pra descansar os ossos. Tá bem. Eu conheci o Zander quando ele foi na minha festa e começou a dançar a conga. Aí eu soube que a Brooke era boa demais pro Zander. Mas sério, qualquer pessoa que já viu ele dançar não vai querer ver de novo. A Brooke e ao Zander. Que o casamento dure pelo menos o dobro do tempo de noivado. E que eles possam dançar juntos, sem qualquer noção de ritmo, por muitos dias e muitas noites. O que você tá fazendo? Quero propor um brinde à noiva e o noivo. Lloyd, sério, o que você tá fazendo? Mas, principalmente, brindemos ao amor. Eles encontraram o amor. Muitos de nós aqui ainda estamos procurando uma emoção que poucos de nós tivemos a sorte de experimentar. Mas hoje estamos aqui testemunhando o amor, como deve ser. Puro, sincero,
profundo. Há 4 anos, quando eu comecei a trabalhar na Reynolds Global Tech, eu conheci a Megan Libby. Ela era a diretora de criação e eu era o técnico nerd. Mas ela sempre foi gentil, esperta, engraçada. Ela é o tipo de pessoa que fala com qualquer um, não importa o quão baixo você tá na cadeia alimentar. É importante começar um relacionamento como amigos. E a Megan e eu fomos amigos primeiro. Ai, ele é tão romântico. Mas recentemente eu senti mais do que amizade por ela. Esse lugar, o amor da Brooke e do Xander, me fez ver de maneira extremamente clara que eu quero conhecer mais essa mulher. Eu quero ser mais que um amigo. Então, além de um brinde à noite e aos noivos em sua eterna felicidade, por favor, brindemos a Megan Libby, com quem eu pretendo explorar todas as possibilidades. Megan? Megan, você tá sendo ridícula! Tá de brincadeira? Ah, você me humilhou no casamento da minha melhor amiga, sem falar que roubou o casamento dela, né? Eu só tava expondo os meus sentimentos. De novo, um roubo! É a Brooke que tá casando e você achou que podia falar seus sentimentos? Ah, foi muito angustiante, sem contar que foi egoísta e estranho. Eu quero dizer, você brindou a sentimentos que eu nem sabia que existiam. Lloyd, eu não sinto mesmo por você. Como você sabe? Não. Eu amo Chris. Eu não te amo, Lloyd. Olha, você tem sido um ótimo amigo, mas isso... tá errado em todos os sentidos. Eu nunca me senti atraída por você, nunca. E olha, eu peço desculpas se de alguma maneira eu interpretei mal a nossa amizade, mas... Lloyd, eu gosto de você como amigo. Talvez você precise de tempo. Talvez você goste de mim, mas você ainda não aceitou isso. Não gosto. Chegando. Eu mudei meu visual por você. O quê? Meu cabelo, minhas roupas. Ah, não, isso é loucura. Eu falei pra minha mãe de você. Por quê? Eu te amo. Ei, para! Lloyd! Eu tô achando que preciso falar isso bem devagar pra você me ouvir e me entender. Eu não gosto de você desse jeito que você quer. E eu não tô reprimindo, eu não tô escondendo, nem tá no inconsciente. Não gosto mesmo. Pelo menos deixa eu te levar pra casa, Megan. Eu acho que isso seria uma péssima ideia. A gente precisa se afastar e você precisa me ouvir e me entender. Oi, bebê. Oi, mãe. Como você sabia que era eu? Sempre é você, amor. Como foi o casamento? Bem. Mentira. Eu acho que ela... Ela não gosta de mim do jeito que eu gosto dela. É claro que ela gosta. Você se mudou por causa dela. Pra longe da sua mãe. Eu acredito que ela me ama. Ela só precisa de... tempo pra perceber. Ai, como eu senti sua falta. Não acredito que no fim das contas o Lloyd era tão doido. Bom, eu sei que não ajuda o fato de eu estar todo engessado agora, mas eu queria falar com ele. De verdade. Calma, justiceiro. Ele é inofensivo. Só tá confuso. Acho que tá delirando. Isso sim. É inofensivo. Inofensivo pra mim é um gatinho numa loja de animais. Não um maluco desse jeito. Você sabe o que precisa fazer. Grandes gestos, amor. Eu tô tentando, mãe. Ninguém pode resistir ao meu bebê. Mostre pra ela como você a ama. Vou mostrar, mãe.
Eu vou ligar pra ele. Não, sério, eu só quero deixar esse assunto pra trás. Mas você pode me beijar, ou seu nível de testosterona tá muito alto. Tá bem. Mas você vai ter que colaborar um pouco, porque eu não tô me mexendo muito e a dona exagerada falou que eu tenho que me cuidar. Tá bem, tá bem. Mãe, eu tô... Eu tô tão triste. Se eu cantar, você melhora? É claro, mãe. Meu bebezinho, por favor, volta pra mim. Sua pobre mãe está sozinha. Você a deixou abandonada. Mesmo dizendo que não o faria. Meu bebezinho, por favor, volta pra mim. Você sempre me ajuda a melhorar. Muito obrigado, mãe. Alguém aqui falou meu nome? Ah, você é tirânica. Tô, seu remédio. Ei, acho que você devia conversar com o Dom Nerd Louco. Ai, meu Deus, será que a gente pode parar de falar dele? E você pode parar com esses apelidos? Mudei meu visual por você. Falei de você pra minha mãe. Você é minha alma gêmea. Processando, processando, processando. Confuso. É, bom. Eu não tô confuso, tá? Vem cá, mulher. Me dá um beijo. Dona Gata. Eu sou. Tudo pronto? Uhum. O que que tá pronto? Você vai ver. Oh. O que tá acontecendo? Eu queria me ajoelhar, mas seria estranho se você tivesse que me levantar. E assim também eu conto com a sua piedade. Parece mentira. Ah, é de verdade. Megan Lieb, eu sei que a gente só se conhece há poucos meses, mas... Sim. Mas eu ainda não terminei. Sim, sim, eu me caso com você todo dia, todos os dias, pra sempre, sempre, seu idiota. Eu amo você. E eu quero ficar pra sempre com você, então pense o quanto você precisar. Eu ensaiei esse discurso desde a segunda semana de namoro, sabia disso? Oh, e o que teve de errado com a primeira? Ah, nem vem. Vem sim. Eu te amo. E eu te amo. Aluga-se. Você soube? Ah, eu tô revendo contratos desde que eu cheguei e ainda nem tomei café, então não. O que foi? Megan! O que foi? O Pete morreu. Encontraram o corpo dele no rio. Quem joga um corpo no rio? Olha, ele tinha um lado sórdido e ele era um... Um completo idiota, mas ele não merecia isso. E a polícia sabe de alguma coisa? Só que ele morreu faz uma semana. Ai, meu Deus. Acho que eu provavelmente fui uma das últimas a vê-lo. Ah, ele nem foi pra Seattle. Isso faz de você uma suspeita? Tá brincando, né? Ai, acho que eu tô vendo muito programa policial. Tá bem. Mas sempre entrevistam a última pessoa que viu a vítima. E o personagem sem graça e estranho. Mas eu sou as duas coisas. Provavelmente as duas coisas. Mas você tem um álibi. Certo. E nenhum motivo. Bom, na verdade... O quê? Sem o Pete, como é que fica seu trabalho? Eu não sei. Ele não tinha muita ligação com o negócio, então... Acho que agora fica por minha conta. Ah, ok. Tá tudo muito obscuro. Vamos falar de outra coisa.
como os brincos lindos que você comprou pra mim. Ah. Ai, meu Deus! Kate! Bom, o quê? Como adivinhou o presente? Vi no seu computador. É sério? Eu tô sendo sincera e digo mais, quando você se atrasa, eu verifico onde você tá. É coisa de irmã. Eu me preocupo com você, me agradeça por isso. Ah, tá bem. Mas como você sabe onde eu tô, enxerida? Eu rastrei o seu celular pelo aplicativo que tá no seu computador. E eu sei a sua senha. Tá, isso é uma completa invasão de privacidade. Sabe que eu e você vamos ter uma conversinha sobre limites em breve. Mas eu só consigo lidar com uma loucura de cada vez. Então eu vou esquecer que você tá invadindo a minha vida e... falar do meu chefe. Falecido. Falecido, chefe. Ai, meu Deus. Coitado do Pete. Coitado do Pete. Mãe, eu pensei no que você me disse e eu tenho um plano perfeito pro meu grande gesto. Peraí. Megan publica uma foto. Foi só falar dela. Mãe, eu já te ligo de volta. Tá? É. Tchau. Procurando, mas não encontro o que mandaram em abril. Faz assim, dá uma olhada de novo e me liga em alguns minutos, ok? Tá bom. Tchau. Você tem uma nova mensagem de Lloyd Monroe. Eu sou um idiota. Ele é mesmo um idiota. Perdoa ele, vou ter uma hérnia aqui. Oi, Lloyd. Quero que me perdoe, eu fui um idiota. É, você foi, mas isso foi impressionante. Eu sinceramente não sei o que me deu, eu acho que tá nesse casamento me fez pensar na morte do meu pai e eu acabei ficando louco. É que fui pega completamente de surpresa. Eu sei. E me desculpa. Eu fico mais triste pela nossa amizade, eu sinto muita falta de sair contigo. Eu também. Eu quero te recompensar. A minha mãe me mandou uns bifes caprichados. Vem jantar em casa, pode ser? Ah, olha, eu não sei se... E pra te deixar mais confortável, eu tô namorando alguém. Uma garota, do trabalho. Sério? É, ela é incrível. Acho que você ia gostar muito dela. Isso é ótimo, Lloyd. Mesmo. Megan, eu só quero pedir desculpa direito. Você é a minha única amiga de verdade na cidade e eu quero compartilhar minha felicidade com você. Eu prometo passar o resto dos meus dias tentando me desculpar por um surto psicótico, tá bom? Ô, Lloyd. E é claro, convide o Chris também. A minha namorada, ela vai... Megan, eu só quero ter a sua confiança e a sua amizade de volta. Bom, o Chris tá ocupado hoje à noite, mas eu adoro um bifinho. Quantos você quiser. Eu, por outro lado, vou ficar só pão e água. Tá bom, bom. Nesse caso, eu aceito. Ótimo. Às 7? Pode ser. Me manda o endereço. Te vejo lá. A gente se vê. Entra. Tá aberto. Oi, Chris. Lloyd? Uau, eu não esperava ver você. Como vai? Tudo bem? Eu tô bem, eu só... Eu queria falar com você. Você tá ocupado? É o lado bom de ficar trabalhando em casa, é que ninguém sabe quando você faz uma pausa. Entra aí.
Eu levantaria, mas eu não tô 100% ainda. Você tá afim de uma cerveja? Não, eu tô bem. Obrigado. Eu me sinto um idiota. Eu sei. A Megan pode causar esse efeito nas pessoas. Não, cara, você não sabe. Eu amo ela. Ah. Escuta, Lloyd, não, isso... Não, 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 Chris. Escuta aqui. Ela me ama também. Lloyd... É. A Megan e eu temos uma conexão, Chris. Ok, desde o dia que a gente se conheceu, falei que me sinto um idiota porque demorei pra tomar uma atitude. O que a gente tem é especial. Único. E o tempo com você é só distração. O que a gente tem é tão poderoso que assusta ela. Lloyd, eu acho melhor você ir. Belo taco. Você joga? Vou testar. Eu sei que deve ser difícil digerir. Dói no coração perceber que você não é nada. Mas... é hora de você ir embora, não eu. Ela precisa que os obstáculos sejam removidos para aceitar a real, que sou eu e ela, juntos. Ela sabe disso no fundo do coração, mas você fica atrapalhando. Lloyd. Às vezes, algo tão verdadeiro e poderoso pode assustar. O que temos é assim, é inegável. E eu vou limpar o caminho para ela ver e aceitar isso. E você, Chris? Você tá no meu caminho. Lloyd, olha... Ela não te ama! Ela não te ama! Ela não te ama! Trabalho até mais tarde. Quer que eu te espere? Não, a gente se vê amanhã. Eu te amo. Eu tô sentindo que tá sendo uma virada no relacionamento, mãe. Tô me sentindo bem melhor. É, eu acho que ela tá feliz que eu voltei pra vida dela. A ausência faz o coração sentir mais amor. Tá aberto, pode entrar. Oi. Eu tô na cozinha, vem aqui. Ok. Uau, esse lugar é incrível. Clay, me deve um café. Cedo demais. Oi. Senti sua falta. Eu também senti. Me desculpa por ter sido tão louco. Ai, vamos culpar o casamento. Casamentos deixam as pessoas meio loucas, né? Pra começar, a música. Espera, eu me sinto péssimo. Me sinto péssimo e triste. Tudo bem. Vamos esquecer essa fase estranha e ir direto pra fase do perdão e da aceitação. Por favor. Ótimo. Ótimo, vem cá. Cadê a sua namorada? Achei que ela estaria aqui. Ah, nossa. Ah... você falou que o Chris não vinha, eu falei pra ela não vir. Você não gostou, desculpa. Deixa eu ligar pra ela. Ela chega em 20 minutos aqui, é perto. Ai, deixa pra lá, Lloyd. Sério? A última coisa que eu quero é te deixar constrangida. Tudo bem, mesmo. E o cheiro tá fantástico. Obrigado.
Posso abrir o vinho? Claro, sim. Que chique. Eu sei. Quando eu te disse que eu tinha uma casa vitoriana, era só meia verdade. Ela não é minha, eu alugo. É muito bonita. Telhado inclinado e tudo. Obrigada. Então, vai ter o tour oficial? Claro. Essa é a cozinha? Uau, você é um ótimo guia turístico. Todos os meus clientes elogiam. Vamos por aqui. O tour continua por aqui. Tudo bem? É. Boa parte dos móveis é da minha mãe. Ela mandou pra mim. Ai, ela é muito legal. Eu não sou nada sem ela. Ela quer se mudar pra cá assim que der. Eu acho que a comida tá quase pronta. Posso servir mais vinho? Sim, por favor. Ah, será que o tour também vai mostrar os banheiros? Porque vinho. Fim do corredor, à direita. Já volto. Tô por aqui. Oi, Chris. Sou eu. Eu não tô conseguindo falar com a Megan e ela falou que ia jantar com o... Lloyd? Ela tá louca? Eu sei que eu tô sendo uma irmã meio paranoica e você pode me falar o que quiser, mas é que... Você pode me ligar de volta? Eu não quero te encher, sabe? Mas tá caindo na caixa postal e... Me liga quando der, tá? Tchau. Beijo. Obrigada, viu? Megan, eu ainda não ia te mostrar isso, meu bem. Isso... O que é isso? É uma homenagem a você. Eu trabalhei muito nisso e eu espero que você goste. Pena que você estragou a surpresa, não é? Lembra quando eu disse que queria que conhecesse minha namorada? Vendo? Não era mentira? Oi, namorada. Você não respondeu, Megan. O quê? O quê? Você gostou? Lloyd, por que tá fazendo isso? Eu fiz tudo isso pra você. Pra nós. Você queria uma casa estilo vitoriano, eu consegui uma pra você. O Jack não, o Chris também não, mas eu sim consegui. A mamãe disse grandes gestos, isso é um grande gesto. A comida tá pronta, eu espero que você esteja com fome. Por favor. Me faz um favor? Para de estragar as surpresas. Elas foram cuidadas e meticulosamente planejadas. Agora é sério, Megan. Atende o telefone. Onde você tá? Eu não encontrei você nem o Chris e agora eu tô oficialmente preocupada. Kate. Alô, Meg? Deixe o vinho respirar um momento antes de servir. Lembrei do nosso primeiro encontro. Foi perfeito. Lembra que você não queria comprar nossa foto? Foi a melhor compra. Onde está a sua? Ah, onde está o quê, Lloyd? Nossa primeira foto? A gente junta as duas? Oh, tá na minha casa. Bem do lado da foto minha e da Kate e crianças. Eu te contei...
Te contei que a casa da minha avó era vitoriana, né? Era igualzinha essa daqui. Sim, viu? Eu te escuto. Mega, eu te escuto. Por isso, somos almas gêmeas. Sem celular durante o jantar. Não, não, não. Sem celular durante o jantar. Eu não vou falar de novo, Megan. Alô, Megan? Mas que droga! Obrigado, amor. Depois a gente conta a novidade pra todo mundo. Vai, come a sua comida antes que ela esfrie. Tá, eu vou cortar pra você. Proteína é a parte mais importante da refeição. Lloyd? Sim, meu bem? Onde você conseguiu as fotos? Eu que tirei. Eu tive que vigiar meus adversários. Você... Sim. O Jack tinha que ir, amor. Não era pra você. Professor de yoga, sério? Pelo menos o Chris era advogado. Você... Ele era... E o Pete? Não sabia te valorizar. Eu sempre vou te dar valor. Sempre. Delicioso, né? A polícia já tá a caminho. Qual é a senha da doutora Lesnar? Como era, é melhoras, como ela fala. Ok, tá. Tinha que ser um jantar inesquecível. O primeiro, na casa nova. É, muita consideração, João. Ah, eu quero muito que você conheça a mamãe. Sou grato por termos ultrapassado todos os obstáculos que ela disse que existiam. Meu pai foi o primeiro obstáculo, por isso eu o removi. Eu aprendi muito cedo que você pode ter tudo o que seu coração deseja se você remover os obstáculos. Pois é, tá certo. Eu mereço mais. Merece sim. Eu tô tão feliz. Kate, você sabe que pode fazer isso do celular. Eu não tenho aplicativo e demora pra baixar. Vantagem de ter a mesma senha. Vá logo. Uhum. Pronto. O telefone tá aqui. Ai, graças à nuvem, a completa invasão de privacidade. Uhum. Entendi. Esse aqui é o endereço. Se trata de um sequestro. Tá. É a Megan. Tá bom. Esse é o telefone dela. Fala que eu encontro eles lá. Ok, eu falo. Tá bom. Agora a gente tá junto. Pra sempre. Megan, o que você... O quê? Megan, o que você tá fazendo? Para, para! Você tá... Não faz isso! Não! Não, o que você tá fazendo, Megan? O que você... Vai estragar o que a mamãe fez, Megan! Megan! O que vai fazer você querer ficar? Você quer que eu tome uma atitude drástica, não é? Não é, Megan! Tenho que tomar uma atitude drástica! Não! Eu perdi um pouco da confiança em você. Confiança é a parte mais importante no relacionamento. Posso confiar em você, Megan? Sim. Eu posso confiar? Sim. Sim. Eu te amo. Não! Tá tudo bem, tudo bem. Tudo bem, você tá bem, você tá bem, você se salvou. Ele matou o Chris. Não. Olha, Megan. Vem cá. Tá tudo bem. Megan! Megan!
amar do jeito que eu amei, Megan. A mamãe disse um grande gesto. A mamãe disse. Sequestro confirmado. A mamãe disse. A mamãe disse. Solte a mamãe disse. A mamãe disse. A mamãe disse. A mamãe disse. Agora já chega, a mão nas a mamãe disse um grande gesto. Coloque as mãos onde eu posso ver. A mamãe disse. Coloque as mãos a mamãe disse. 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 Você tá bem? Me desculpe. Não pede desculpa. Você não fez nada errado. Que bom que você tá bem. Que bom mesmo. Eu sei que você não tá ótima, mas... você tá bem. É. Vamos nos casar, tá? Eu não tô em choque, tá completamente claro. Tem certeza? Eu nunca tive tanta certeza em toda a minha vida. E deixar tudo isso? É claro. Eu te amo.